Muito bem, amigos do Bom Dia Princesa, estamos juntos mais uma vez para o Papo Aberto. Toda semana, entre 7 e 8 horas do Bom Dia Princesa, recebemos um convidado. E hoje estamos em Tremembé com o José Antônio, prefeito da cidade de Tremembé, que fala conosco também com os internautas no www.valeflash.com.br. A partir de agora, a Rádio Princesa estará mais aqui em Tremembé, levando os fatos e as informações para todo o Vale do Paraíba. Prefeito, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Obrigado aí da oportunidade de a gente estar dando essa entrevista e abrindo esse espaço para a comunidade aqui de Tremembé. Prefeito, a gente queria destacar que, em relação ao rádio, nós temos muitos ouvintes de Tremembé e a nossa ideia é abrir mais o espaço. Mas, na verdade, a gente queria saber o seguinte, prefeito. O senhor está cumprindo o segundo mandato. Como é que está Tremembé hoje? O senhor projetou para fazer nesses 4, que agora são 8 anos. O senhor conseguiu fazer, prefeito? É, a gente, no primeiro mandato, a gente alavancou bastante melhorias para o município de Tremembé, conseguimos bastante coisa. Estamos sim passando por um momento difícil, né? Esse começo de ano, por causa da crise, nós tivemos queda na arrecadação do FPM, do Fundeb, que era um dinheiro certo, que era para educação. A gente teve aí R$1 milhão arrecadado em janeiro, R$1 milhão em fevereiro, R$1 milhão em março, e chegou em abril, caiu para R$450 mil. Agora está recuperando também esse recurso, não vai ser mais R$1 milhão, mas vai ser um valor menor, mas também não vai ser tão baixo como 450. Então passamos por um momento difícil. A gente está sentando prefeitura junto com seus secretários para a gente estar fazendo um corte, uma economia no município, porque a gente sabe que no segundo semestre as arrecadações tendem a cair ainda mais, então a gente está preparando o município para segurar. Mas eu acho que esse primeiro ano, como foi o primeiro ano da outra administração, é um ano difícil que vai ser superado, como foi superado o outro, e com certeza a gente vai dar continuidade a tudo que a gente assumiu de compromisso durante a campanha. Temos a prioridade de terminar o que começamos, né? Temos algumas obras que tem que terminar, que a gente teve alguns problemas, empresa que por causa da crise faliu, largou a obra, a gente está tendo que licitar ou terminar com o pessoal nosso. Mas eu tenho certeza que a gente, passando esse primeiro semestre, a gente vai retomar o crescimento do município. Prefeito, Pindamonhangaba, no caso, onde nós estamos com um trabalho maior desenvolvido, dinheiro vem da indústria. Lá temos grandes empresas. De onde vem o dinheiro também, né, prefeito? Tá, o nosso dinheiro é basicamente a arrecadação do IPTU, do FPM, né? E do ICMS, que vem pro município. Então, realmente, são recursos que, com a crise, a diminuição da compra, né? De você comprar, então diminui. Daí tem também essa dívida do IPI, que está reduzido, que também influencia na conta do FPM. Então, realmente, caiu isso. O governo diz que vai compensar, como compensou com 220 nos três primeiros meses, mas houve uma queda novamente e nós vamos estar trabalhando para realmente superar esse momento e conseguimos aí dar continuidade ao trabalho que a gente veio dando, que nos reconduziu a um novo mandato. O senhor falava aqui conosco antes de começar aqui a entrevista, o senhor foi eleito com mais de 50% dos votos, com a votação de todos os demais candidatos. A responsabilidade não é maior no segundo mandato? As pessoas pensam assim: prefeito se reelegeu, fica tranquilo no segundo mandato, tira o pé do acelerador. O senhor pretende realizar tudo mesmo sem dinheiro? É óbvio que eu falo, é uma situação complicada. Eu sempre falei que eu sempre fui contra também a reeleição, apesar de ter sido candidato, para ser incoerente. Você é contra, mas você foi candidato. Mas para dar continuidade ao trabalho. Mas atrapalha bastante, entendeu? Atrapalha porque o município perde muito com isso. Principalmente aqui agora. Agora pensam assim, não, o prefeito é o mesmo, então começou janeiro, tudo que ele falou que vai estar realizando durante a campanha já tem que estar pronto nesse primeiro mês ou nesse primeiro semestre. Não é assim. É um novo mandato, é uma nova realidade. Você fechou o mandato, você começou do zero de novo. Então nós começamos do zero, trabalhar, como eu já falei, primeiro ano, quando eu assumi, foi difícil por uma série de problemas financeiros, a gente assume novamente o mandato. Por uma série diferente de problemas, mas também financeiros que têm que ser superados. E é que eu falo, existe dificuldade, eu tenho certeza que a gente tem capacidade, a gente tem bons secretários aqui em Tremembé, pessoas que estão comprometidas com o município. Nós temos certeza que nós vamos estar cumprindo a maioria, tudo que a gente assumiu de compromisso. Nós temos aí, estamos discutindo a reabertura do Hospital Bom Jesus, aí, que foi a grande bandeira nossa de campanha. E nós queremos que isso aconteça porque é um benefício gigantesco para o Tremembé de ter um hospital funcionando. Já estivemos procurando o governo do estado, vamos estar acionando também o ex-governador, doutor Geraldo Alckmin, para estar vindo somar esforços para a gente conseguir esse objetivo nosso, que é reabrir o hospital. Ah, senhor prefeito, essa é a principal prioridade? O senhor tem alguma assim, dentro do que eu posso fazer, que eu
fiz um plano de governo. Quais são as principais prioridades hoje do Tremembé? Eu acho que a principal nossa, que foi a nossa bandeira, é a saúde. Porque a gente constatou que na nossa caminhada, que eu fiz questão de fazer uma campanha de casa em casa, fizemos comício, conversando, e a gente sempre soube que o problema do Tremembé era a saúde. Então a gente vai estar investindo na saúde, entendeu? Apesar de também vai ter que sofrer cortes. Vai ter que sofrer, mas eu acho que a gente tem que readequar a maneira de se gastar o dinheiro para que a gente possa estar fazendo esse objetivo que é reabrir o hospital, economizando recursos e atendendo melhor a população. Prefeito, prioridades de governo, a gente sabe que saúde e depois educação. Como é que está a educação da cidade? A educação, a gente tem um centro educacional que a gente inaugurou, a gente começou também no mandato passado, inauguramos a sua primeira etapa esse ano, que é uma creche no bairro do Maracaibo, Alberto Roncone, Flor do Campo, que tem mais de 220 crianças que são atendidas lá em período integral, tem 6 refeições. E é o que eu falo, é uma obra que nós iniciamos, né? A maioria das coisas que nós fizemos em Tremembé, que a gente fez asfalto, a gente reformou escolas, reestruturou o centro da cidade, mas é uma obra que nós pegamos um terreno vazio e construímos uma escola exemplo. E isso muito nos orgulha. A gente agora, se Deus quiser, também vai estar terminando a segunda etapa do ensino fundamental, para estar realmente funcionando um grande complexo educacional naquele bairro. E também em contato já com o secretário de desenvolvimento, doutor Geraldo Alckmin, a gente fechar uma parceria, um convênio, para que a gente possa estar trazendo um braço de uma ETEC para Tremembé, que são os cursos técnicos. E um dos nossos objetivos é levar um curso técnico, graciosamente, para o bairro do Maracaibo, para atender aquela população que é mais carente e tem mais dificuldade. A gente já atende a creche, vai atender os adolescentes, e queremos também atender os adultos, levando esse curso, profissionalizando, porque a gente temos um acordo com a Sabesp aí, que uma parceria que nos próximos 5 anos, já tirando um, porque já se passou um, então nos próximos 4, um compromisso da Sabesp de estar realizando toda a obra de infraestrutura no Maracaibo, que é a obra do esgoto, que é tão necessária para o bairro. Então, eu falo, é um bairro que tende a crescer muito, então nós temos que trabalhar para capacitar aquelas pessoas. Nós temos uma área também que a gente quer trazer indústrias, que a gente adquiriu para trazer indústrias, não de grande porte, pequeno porte, também não é uma área grande, mas o plano diretor de Tremembé delimitou aquela área para crescimento industrial. Então a gente quer o quê? Quer capacitar as pessoas ali, para que as pessoas também possam ser a mão de obra aproveitada nas empresas. Porque hoje não adianta trazer uma empresa e as pessoas de fora serem empregadas. Nós temos que trabalhar esse trabalho de capacitação para que as próprias pessoas que moram em Tremembé, principalmente nesses bairros, possam conseguir a sua vaga nas empresas que a gente pretende trazer. Maravilha. Estou conversando com o prefeito José Antônio da cidade de Tremembé. Você confere conosco aqui no Bom Dia Princesa, entre 7 e 8 horas da manhã. Você é internauta, faça o necessário. www.valeflash.com.br, a sua TV regional na internet. Eu volto daqui a pouquinho falando mais com o prefeito José Antônio. A gente vai falar um pouco mais sobre política com o prefeito de Tremembé, recebendo aqui em seu gabinete na cidade de Tremembé, para todos os amigos internautas e todo o Vale do Paraíba.